E salve meus queridos amigos que acompanham esse humilde canal. Hoje estaremos indo atrás da namorada do Billy, ou do Jimmy. Hoje lhes apresento o Double Dragon, sucesso aí de 1987 aí. Época que eu só tinha 5 anos de idade aí. Mas o jogo é mais vivo do que nunca até hoje. E sei que muitos de vocês curtiram, se não curtiram, curtem esse jogo aí. O canal trabalha com gameplay de todas as épocas aí. Então hoje nós vamos estar trazendo essa pérola aqui pro canal. Já deu pra notar que aqui tem um glitchzinho aqui, né? Ele dá um... Ah, que isso, cara. Dou uma cotovelada de rumo, depois dou um chute e já agarro e já arremesso. E claro que isso não vai colar sempre, né? Alguns hostes não vão aceitar isso, mas é a forma mais segura de atacar aqui a gangue da Mad Gear. Esse joguinho chega a ser cômico, é engraçado. Não? Quase! Ela fez questão de pegar o chicote. Ela só quer atacar de chicote. Yeah! Não tá vendo polo de beisebol não. Caraca, ele esquivou ainda. Ele acertou os dois agora. Doido pra me agarrar ali, ó. Já foi. Não! Pô, não era pra eu ter pego esse bastão, cara. Acabei me prejudicando. Aqui tudo se resolve na cotovelada, cara. Esse carinha sempre aparece já arremessando a faca já. Olha lá então. Primeiro boss aí, ainda bem que o capão ganhando. Não! Caraca, que isso, cara? Hit isso? Uma facada e um arremesso? Caraca, que tática, hein? Fizeram uma tática braba aqui pra cima de mim agora. CPU sempre jogando sujo. Não importa a idade, a época, sempre jogando sujo a CPU. Não, tem hora que eu erro, cara, o botão aqui da cotovelada, que no caso é o botão de soco e pulo ao mesmo tempo. Aí eu acabo levando esses sustos aí igual agora. Sorte, hein? Você dá uma cabeçada nele ali, né? Já foi também. Tá bem, pô. Ô macetinho, só daqui, ó. Minha pesada pega nele. Você pra cá. Só deu um grito. Ah,
tem que dar a cotovelada e já sair logo. Senão a caixa cai na minha cabeça ainda. Ah, a outra doida pra me dar chicotada. Doida pra realizar os fetiches dela, dar chicotada nos outros. Ah! Estão querendo me cercar, cara. Fazer algum, montar alguma tática aí. Mas já foi. Tem que matar eles logo, que vai vir boss aqui já já. Morreu. Vou até essa leva aí que vai vir boss. Ó. Que boss aí. Boa mesmo. Nem matei eles aqui. Não. Como eu sou assim, cara? Pior é que eu erro o botão. Pior é dar esses P.O. aí que tu tá vendo aí. Vou ficar com a guarda aberta. Não teve como escapar agora. Não, vou querer perder vida aqui já cedo, não. Muito cedo pra tá perdendo que continue aí. Caraca, eu erro, putão. Isso daí que atrapalha. Aí. Morreu não, filho. Apanhou bem já, né? Aí, eu vou parar de levantar, filho. Toma, morreu. Missão 3. Uma musiquinha, igualzinho musiquinha de... daqueles filmes de gangue dos anos 80. Até o tema desse jogo é maneiro. E o filme do Charles Bronson. Se garante na mão, não? Vou pegar o bastão de novo, filho. Não vou tentar arremessar ele, não. Vou ver o bola de beisebol ali na mão do outro. Já ia agarrar ali, mas não foi pegar o peso. Opa, ganhou uma vida. Isso é bom. Isso não é lag não, galera. O jogo que é lento assim mesmo. Não pula não, cara. Já foi, eu posso agarrar isso daqui. Esse latão aqui pra presentear alguém, é você mesmo. Tirei seu chicote, né? Ela vai pegar o chicote ainda. Caraca, eu fiz questão de buscar. Que isso, cara? Como é que conseguiu? Que isso? Ele ainda buscou o barril aí. Isso que é força de vontade mesmo. Ah, não pegou. Homem invisível. A faca é minha. Esse cara só não cheio de faca.
Bobo aí. Vou mandar os arremessos aí do resto aí, né, minha vida? Morreu. Pô, essa parte aqui que é chata, cara. Tô percorrido aqui, mano. Ah, pulei certo. Sair dali que ele vai querer me... Ih, não! Aí, aconteceu o que eu temia, cara. Me arremessou mesmo. Vim na seca de me arremessar e conseguiu. Tá doido pra me jogar lá na água. Dar um pit fatality. Não! Quase! Cara, o jogo é sujo, né, mano? Morre não, filho. Olha os dois também, o capanga e o abobo. Esse daqui vai visitar o laguinho ali, com certeza. Tem que tomar um pit fatality, né? Caraca, eu fui sair andando, cara. Morreu. Um suspiro aí. Caraca, ele foi lá buscar pedra. Esse trapalhão todo. Que isso, cara? Saindo de voadora? Não é The King of Fight, não, cara. Toma do seu remédio, então. Dois abobos, hein? Incrível. Pra agarrar, que isso, cara? Aproveitou que eu tava de guarda aberta ali, mano. Ah, na hot quando o comando não sai, cara. Paga um preço caro por causa disso. Graças até a hora que o jogo fica dinâmico lá. Mas isso é do jogo mesmo, né? De gravador ou hardware do PC, não. Vamos para a próxima missão. Carinha igual o Dennis Rodman aí é duro na queda, ele morre fácil não. Macetinho de dar chute e agarrar nele, ele não pega nele não. Então aqui vai ser só cotovelada mesmo. Outro? Sei que vinha dois aqui. Ah,
um japonês. Ah, você vai cair, cara. Você... Caiu, caiu. Oh, delícia, caiu. Mais alguém? Deixa eu tentar me derrubar aqui, hein? Acho que vai vir uma boba aqui ainda. Não dá pra descer, cara. Caraca, aí dá mó ótimo. Quando isso acontece, cara? Chamei chefe tudo junto, mano. Porra, hein, criança? Vou ter paciência pra matar um por um agora. Ó, oh, tomei, galera. Sorte. Não, não pula, cara. Cambrada. Tô gelada, mano. Esse combate o game só na cotovelada, de outra forma. Nós estamos vários escovados. Acho que esse boss vai morrer primeiro que eles, cara. Eles correm muito. Falei? Pode morrer o primeiro ainda. É, mas estamos indo bem, né? Uma vida perdida ainda. Ó, já chegamos à etapa final do jogo. Essa, ah, essa fase aqui, meu. Vários continuam e vai embora aqui. Aí. Essas paredes são imprevisíveis, cara. Não dá pra saber a hora que vai sair esse tijolo da parede aí. É complicado. Vai ser algo que continue aqui, né? Ah, como é que ele me pegou ali, cara? Aí, depois que derruba já era, né? Depois que derruba é um atrás do um ataque atrás do outro. Pegar e sair andando assim, na cara dura. Um pouco explosão que eu não pegou nele. Olha lá pro espinho. Uma espetada nele aí, dá? Mentira, se é eu. Se é eu, a estátua tinha mandado o espinho. O espinho, vai. Ah, mentira, cara. Que isso, ele tá sendo de voadora, cara. Nem tento mais isso. Melhor continuar com meu feijão com arroz aqui mesmo, meu Deus. Agora vai ser um opa pra sair, cara. Tem duas estátuas aqui, uma aqui e uma lá. Aí. Mentira, cara. Os continue que são economizados ao longo do jogo, é tudo perdido aqui. Olha lá, vê se o cara passa. Olha lá, e sabe a hora, cara. E ele vai passar ali, tu vai ver. É porque ele... Olha lá, viu? Olha lá como é que ele passa. Ele me acerta, olha. Quase que me acerta. Outra? Que isso, cara? Ele me derrubou, mano. Caraca, cara. Muito ladrão, cara. Vai jogar outra. Ó. Ele ia jogar uma faca, ó. Armando pra jogar uma faca. Hein? Outro pit. Caraca, muito louco, cara. Que joguinho brabo. Só vez.
Tá um pouco aí. Acho que aqui vem dor, não vem só esse não. Aí, sabia, mano. Confiança. Acertando os dois juntos, né? Já é um ganho. Tomei. Se ele levanta mais rápido ali, ele me arremessava ainda. Caraca! Não! Que isso, cara? Dei direto. Isso aí, filho. Morro com dignidade. Vai vir uns... Ai, a namorada do Pires ali. Agora vai vir uns carinha aqui brabo pra caramba. Ó, arremessei o cara nele, mano. Me pegou, cara. Minha tática não deu certo. Vem. Olha lá, não pega. Só porque a tática é boa. Esse aqui é o chefe já, hein? O bobo vai ficar aí só olhando a luta. Se vê aqui com o meu grit aqui em cima dele, então. É, parece que o bobo só quer assistir só. Caraca, ele bugou mesmo, cara. Olha lá, bugou na parede dele. Maravilha isso, hein? Caraca, engraçado isso. A bomba bugou, cara. Impressionante. Se eu for ali, ele dá uma escovada no meu quengo ali. Dá logo um telefone logo. Ah, esses caras vão morrer não, mano? Tomaram porrada pra caramba. Que isso? Não vai morrer mesmo não? Eu tô achando que o jogo bugou, hein? Eu acho que eles só morrem quando vier o boss mesmo. Se eu der tela. Aí, morre não. Vou dar tela então. Aí morreu, era isso mesmo, cara. O problema é que vai vir mais dois desse daí, né, cara? Vou ter que enfrentar o chefe, até a pouco vai vir junto. Caraca, meu. Que encrenca dos deuses, hein? Não, não, não! Caraca! O de comando aqui é fatal, cara. Os grandão estão mal abraçados. Quase que eu tomei tiro ali. Era fatal, cara. Mentira.
Foi uma só, cara. Foi uma só pra me enterrar ali. Olha! Quase! Eu acho que o Abobo tá com a receita aí da vida infinita, hein, cara. Não é possível, mano. Vai morrer, agora vai todo mundo fugir. Todo mundo pode, fica enfrentar mais. Quanto mais é nós bordoados aí, vim embora. Ele vai fugir, não, vai morrer mesmo. Seu irmão com dignidade por ter contribuído pro crime. Tá aí, namoradinha de volta ao Billy aí. Musiquinha pra comover. O amor é lindo. E assim encerramos nossa gameplay. Se você gostou desse vídeo, deixa de dar aquele joinha aí pra estar contribuindo e se inscrever para outros conteúdos dessa mesma natureza aqui nesse humilde canal. Forte abraço do Gai e até a próxima. Valeu!